Rebelinhos não para. Quem falou que na Serrinha não tem mulher bonita? Olha a preta da Serrinha, coisa linda, né? Sim, claro. Lógico, né? Ó. E aí, solteira, casada? Solteiríssima. Lógico. Sem atual? Sem nenhum, ninguém. Vai levar alguém hoje? Com certeza. Qual é o homem que te atrai? Moreno, entendeu? Fortinho, nem tão alto, nem tão baixo. Igual meu câmera assim, né? Assim é bruto, assim eu tenho medo. Assim tem medo? Tenho. Rebola pra ele, rebola. Aí, salgado, vai pegando. Ô, vem cá, pretinha, vem cá. Vem cá, vem cá. Oi, rebola, rebola. Olha a sobrancelha dela, na régua, né? Vem cá. Não, solteira também? Sim, solteira. Solteira. Meteu um copo ousado, né? Sim. Cheio de pedra, de diamante. Carnaval. Né? Tem que aproveitar, né? Aproveitar que é carnaval. Qual homem que te atrai? Moreninho, bigodinho fininho, tatuado. Assim, olha meu câmera. Olha meu câmera, assim? Cavanhaque? Ele é casado. O que tem? Tu é solteira. Tu liga pra isso? Não, não liga. Então rebola aqui pra ele, rebola, rebola. Olha só o gatinho, ela não liga que tu é casado. Não, mas eu sou casado. Joga, joga! Ei! NG Belinhos não para. Tá na pista ela, tá? Olha, não para. Não para, não para, não para. Câmera lenta, câmera lenta. Oi, desceu, subiu, desceu. Vamos malhar, vamos malhar. Desceu, desceu, e sobe, e sobe, e sobe. E de... Calma, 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 calma. Respeita, respeita. Não é não, né? Não, acho que não. Não faz meu tipo. Joga pra lua, que é sucesso.